Distribuição Columbia TriStar International. Certo, lá vai. Eu sou Justine Alice Parker, eu moro na rua Zeland 58, tenho 18 pares de roupa íntima, 14 sapatos, não incluindo os tênis. Sou de Ares, sou vegetariana, ou quase. E sou virgem. Soa como terminal, não é? Virgem. Bom, eu tenho que fazer uma escolha, eu tenho que escolher um rapaz, sabe, pra fazer isso. Mas como eu vou saber quem? Se os rapazes tivessem código de barra, seria fácil. Eu olharia com os meus olhos a laser e escanearia os risquinhos dele e poing! O código de barra diria tudo. Do contrário, como é que eu vou saber quem é o rapaz certo? Boa pergunta. Quanto ao sexo, é melhor ser uma garota, sem dúvida. A variedade do guarda-roupa é infinita. E as amigas podem fazer você rir até molhar as calças. Bom, os rapazes, quem são, afinal de contas? Os homens são um mistério, como um filme da vida real. Essa coisa de testosterona. Eles agem como crianças crescidas a maior parte do tempo. Não como nós. Nós somos muito mais evoluídas. A Fran sabe tudo sobre os homens. Ela vai ser PhD em homens. Fran, irmã de Alma. A Fran acredita no cara ideal, que ele existe mesmo. O único, o predestinado. Como a numeração existente nos guias de vídeo, você tecla um número muito comprido e põe. O videocassete identifica a escolha na hora. Com os rapazes é assim, encontre o certo e põe. Seria isso, a sua peça que faltava no quebra-cabeças. De repente, tudo é bom. Cachorros latem, abelhas unem e o mundo fica temperado. Se você decide só fazer com o senhor código de barras, com a sua peça do quebra-cabeças, então eu corro o risco de nunca fazer isso. Eu podia ser a primeira do mundo, uma virgem com 104 anos. Virgem com 104 anos? Você só perde a virgindade uma vez e quer fazer direito, não é? Você vai querer olhar pra trás quando ficar velha e ter, sabe, boas lembranças da noite em que aconteceu e não... Ai, merda, por que eu fiz isso com aquele crápula? O quê? Nós conhecemos só há 2 horas e 24 minutos. Você é frígida? Não. Lésbica? Não. Então você sabe o que fazer com isso. Sabe, eu não quero muita coisa, só quero um pouco de romance. Tchau, mulher gelo. Não, seu escroto, deixa disso. Eu quero muito romance, aos montes. Eu quero a sequência completa. Eu quero um cara certo, que me tire com o jeito os sapatos do pé e me leve num tapete mágico, numa viagem de amor e romance. Eu quero uma serenata ao luar. Quero um cobertor de estrelas e ouvir palavras muito doces. Quero entrar de cabeça num tremendo turbilhão de emoções. Ah, que bela palavra, não é? Turbilhão.